sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce é o amor. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce. Fontes e olhar horizontes com Deus, e sentir que as cantigas nativas continuam vivas para os filhos meus. Ver os campos florindo e crianças sorrindo felizes a cantar, e mostrar para quem quiser ver um lugar para viver sem chorar. Assembleia Legislativa aqui, a posse da novo presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Adolfo Brito, 8 mandatos, e também a posse da mesa da diretoria da Assembleia Legislativa. O grande destaque é a presença, vem de Guaíba, o prefeito de Guaíba, Marcelo Maranato. Prefeito, uma mensagem para o novo presidente da Assembleia Legislativa, Adolfo Brito, com 8 mandatos aqui na casa. Sucesso, muito entusiasmo para ele, né? Um planejamento estratégico, a casa requer. A cada ano a gente troca de presidente, e cada vez que troca o presidente, renova as nossas esperanças, na certeza de que ele tem grandes desafios, principalmente, né, desses movimentos climáticos novos que a gente tem, né? Nós tivemos a maior seca o ano passado, as 2 maiores enchentes, agora saímos de um episódio importante com a Equatorial, que há poucos dias nós estávamos sem luz no estado do Rio Grande do Sul, e isso bate na porta do novo presidente com a certeza de que ele, junto com toda a equipe, os deputados, tem uma grande tarefa. Pode adiantar, já tem uma CPI a caminho. Exatamente, então uma grande tarefa, né, de regular, de melhorar a vida dos gaúchos. Então, parabéns aí pelo desafio, a gente torce na certeza de que ele tem experiência e também vai ter apoio da casa para realizar os grandes projetos que esse ano vão ter, certamente um ano de eleição, e que vamos ser aí prefeitos, novos vereadores no Rio Grande do Sul inteiro, e que ele vai ter muito trabalho, né, não só na casa aqui, para conduzir e, de uma vez por todas, né, dar a solução para esses temas importantes que a gente tem que parar de botar para debaixo do tapete. Prefeito, o que a gente tem observado no último ano? Uma autoestima muito grande dos moradores, das pessoas que têm business em Guaíba. Qual é o segredo aí? Olhar para frente, né, na certeza de que o empreendedor ele precisa ser bem tratado em todos os lugares, alvará na mesma hora, licenciamentos e oportunidade para que todas as pessoas possam produzir. Isso a gente tem desenvolvido na nossa cidade, é o que a gente espera também, que a Assembleia Legislativa, os deputados, o novo presidente tenham assim, essa habilidade de proporcionar oportunidades para o povo gaúcho. Nós estávamos ontem na Rede Pampa, junto com a diretoria da Rede Pampa, com a Muta RS, que é um braço assistencial dos engenheiros, e foi citado a Aeromonte hoje em Guaíba como uma grande referência, não só local, não só regional, não só nacional, mas internacional. Coisa boa isso. Guaíba já é as 10 cidades que mais geraram emprego no estado do Rio Grande do Sul, notícia de hoje na Zero Hora, fruto de muito trabalho, mas também, né, do esforço do empresariado. A Aeromonte é, sem dúvida, mais um player. Daqui a pouquinho a gente vai ter uma notícia importante, daqui uns dias também, de um centro de distribuição que vai ser instalado em Guaíba, com mais de 3 mil empregos, mas a Aeromonte, ela traz, além de emprego, tecnologia, informação, inovação, o sistema do AeroCity, que vai ser instalado em Guaíba, certamente é o maior já visto na América do Sul, e é a
primeira fábrica de aviões, né, depois da Embraer, produzindo avião próprio no Brasil. O Norte, além de trazer visibilidade, representatividade, credibilidade, coloca Guaíba como um player de hub de inovação e tecnologia. Né? O DA-62 é o avião mais eficiente bimotor do mundo e mais econômico também, é premiado como um avião mais seguro. Então já é responsável por 92% da frota de aviões novos vendidos no Brasil. Então é sem dúvida um sucesso. Primeiro avião entregue totalmente fabricado em Guaíba em 2025. Parabéns a Guilherme e toda a equipe da Aeromote pelo sucesso que já é o DA-62. Que o universo conspire a favor do novo presidente da Assembleia, a mesa diretora da Assembleia e a Guaíba, o município de Guaíba. Amém. Que Deus abençoe ele. Vamos olhar para cima, para frente, parar de olhar para os lados, para trás. O que nos resta é ter a certeza de que um bom planejamento, né, não perder o foco, a gente consegue avançar. E só quem ganha isso são as pessoas que mais precisam e que precisam de qualidade de vida, de um trabalho social eficiente, melhorando a vida das pessoas.